heart restless. Every turn felt like it was wrong, but I kept going to show I was strong. Pushing to my own song, but you came. Pois é, maltinha, esta é a minha Delin, como vocês já conhecem nos vídeos que têm visto por aí. E sim, eu tenho muitos vídeos da Delin. Em Portugal não há muita gente a falar da Delin e principalmente dos problemas que ela pode dar. E ela, há duas semanas, causou-me grandes problemas. Quer dizer, na realidade não foram grandes problemas, mas causaram-me algum desagrado. O que é que acontece? Eu vou para meter a moto a trabalhar e ela simplesmente, pau! Tipo, vai dar ao ranking e vai-se abaixo. Eu ainda tentei metê-la a pegar de empurrão e não pegou. E eu fiquei sem saber o que é que havia de fazer. Tentei procurar na net e qual é que foi o esclarecimento que eu obtive? Bola! Sabem porquê? Porque nós portugueses não temos um fórum, não temos nada a falar sobre a Delin. Vocês vão dizer, ah, isso é moto chinesa, ninguém quer saber. Não, meus amigos, isto não é moto chinesa. Isto é uma moto sul-coreana e teve inicialmente uma parceria com a Honda na sua produção. E agora vocês vão dizer, ah, não sei, vamos se informar. Pois é. O que é que acontece? Ela deu um problema. E qual é que foi o problema? A bateria. Sim, a bateria. Porquê? Porque estas motas, a bateria ainda era de origem. E se vocês não sabem, uma bateria dura em média, digam lá, pois, 5 anos. 5, 4, 5, 6 anos. Algumas em casos excepcionais podem às vezes durar até 10 anos, 8, 10 anos. Mas a minha moto era 2012, e ainda nunca tinha sido substituída a bateria, ainda era de origem. E o que aconteceu à bateria? Morreu. A bateria morreu e então esta moto parou, morreu também. Porquê? Porque isto é uma moto em injeção, é uma moto que tem uma centralina e o que acontece é que se não tiver bateria, não vai andar. E então eu tive que comprar uma bateria, tive 2 dias com ela parada, tive que comprar uma bateria nova. Na altura causou-me um bocado chatice, porque eu até pensei que fosse algo pior, pensei que pudesse ser aqui tipo alternador. Não é alternador, mas é uma peça similar a um alternador de um carro que faz com que a bateria seja carregada, que tivesse avariado. Mas não, felizmente era só a bateria que estava no fim de vida, porque ela ainda era de origem. Então troquei a bateria, comprei a bateria, desaparafusei isto, troquei a bateria. Vocês podem dizer, ah, curioso, ele tem aquilo ali, leva ali um coisinho para o lado com 3 furinhos e aqui está tudo aberto, pois. Porque eu gosto que a minha moto respire à vontade, elas ficam limitadas com aquele respirador que tem e então não entrar o suficiente para elas desenvolverem. E então eu abri aqui para ela respirar à vontade. Prontos, troquei a bateria, dou à ignição e foi basicamente isto. Eu vou-vos mostrar. Foi basicamente isto. Tal, é a trabalhar. Aí está ela. Hã? Parece um relógio. Pois é, pessoal, na altura causou-me alguma chatice, porque eu pensei que realmente a moto estivesse avariada, algo mais grave, mas na realidade não era assim nada tão grave. Pronto, fiz o que tinha a fazer e ela agora continua aí sempre a andar, sempre no galhanço, pá, sempre, é verdade. Por isso, maltinha, se vocês tiverem algum problema similar com a moto e procurarem na net e não encontrarem nada, antes de vocês pensarem, ah, eu tentei meter lá a pegada em empurrão e não deu, a luz não acende, a luz aqui do neutro, neste caso, não acendia sequer, estava muito fraquinha até, e depois, inicialmente estava fraquinha e depois não acendia, pronto, e então vocês vão dizer, ah, não há nada na net a falar, a explicar, pois é, pessoal, não tem. Eu também tentei procurar e não encontrei. Por isso é que eu estou a fazer este vídeo para vocês saberem que se ela parar, ou se uma moto ou uma outra moto parar, provavelmente é igual as motas mais recentes, se elas pararem por a bateria ter ido à vida, porque vocês compram uma moto e ao fim de 4, 5 anos ou 6, a bateria foi à vida.
se vocês não tiverem bateria, a moto não vai andar. Um carro já é diferente, quer dizer, depende dos carros, porque se for carros novos também é igual, mas aqueles carros mais antigos e as motos mais antigas, se vocês se avariaram, não sei o quê, vocês pau, pegam de empurrão, os carros se acabar a bateria, vocês pegam de empurrão, uma moto desta já não é assim, e as motos mais recentes isso não acontece, vocês se não tiverem bateria, a moto não vai pegar. E este foi o meu problema, e isto é para vocês saberem que, caso tenha algum problema similar, está aqui a explicação. Vocês precisam de bateria para a moto funcionar. Por isso, deixem o vosso like. Eu sei que este vídeo já foi demorado, falei demais, mas deixem o vosso like, subscrevam. Tenham mais vídeos sobre a Delin, tenham as minhas viagens, algumas coisas sobre a moto. Por isso, deixem o vosso like, subscrevam e fui!